Temos definição... Uh... Em Rondônia, Coronel Marcos Rocha está reeleito como governador de Rondônia com 52% dos votos válidos. Senador Marcos Rogério do PL, com 44 anos, não conseguiu. Também teve um papel destacado apoiando o governo federal nessa CPI da Covid, mas ele não conseguiu vencer a força da máquina do atual governador, que é reeleito. O Coronel Marcos Rocha do União Brasil tem 54 anos, é ex-chefe do Centro de Inteligência da PM. De Rondônia, foi secretário de Educação de Porto Velho e vai continuar mais quatro anos lá no Palácio Rio Madeira. Tem os números finais Aqui, aí, Rafa. parafraseando a Dani Lima, as pesquisas também acertaram, porque ontem elas davam um empate técnico, entre eles 50-50, levando em conta a margem de erro, dois para mais, dois para menos. A margem de erro beneficiou o candidato Marcos Rocha, em detrimento do Marcos Rogério. É outra figura da CPI da pandemia é. que perde a eleição. E eu acho interessantíssima essa disputa. Que é bolsonarista contra bolsonarista. Quem é mais bolsonarista no estado ultra bolsonarista? Foi aquele que teve o coronel no nome. Foi escolhido aquele que tem o coronel no nome.